Os bloqueios de aplicações da internet no Brasil começaram em 2007, no caso Cicarelli, quando durante o processo foi expedida a ordem de bloqueio do site YouTube. A fundamentação foi de que o vídeo da modelo e seu namorado estava se alastrando pela plataforma, o que eliminava a eficácia de exclusão de um ou alguns vídeos apenas. Alguns anos depois, em agosto de 2012, houve a primeira ordem de remoção de conteúdo depreciativo relativo a um candidato ao cargo de vereador da cidade de Joinville. Essa ordem não chegou a ser executada. Um caso semelhante aconteceu de novo com o Facebook no ano de 2016, já na vigência do Marco Civil da Internet. Foi expedida uma ordem de bloqueio à aplicação devido ao descumprimento de uma ordem judicial que determinou a exclusão de conteúdo ofensivo a um candidato da prefeitura também em Joinville. Mais uma vez, a ordem não chegou a ser executada. Ainda em 2012, foi expedida uma proibição preventiva ao aplicativo Tubi, que surgiu como resposta ao polêmico Lulu e permitiria que homens avaliassem o desempenho sexual de mulheres. A fundamentação da ordem foi que a aplicação exporia as mulheres a potencial violência psicológica, além de danos à honra. E não foi possível executar a ordem, porque diante de tamanha repercussão negativa, o desenvolvimento do aplicativo parou antes mesmo que ele fosse disponibilizado para download. O segundo bloqueio efetivo de aplicação da internet no Brasil aconteceu em 2014, no caso Secret e Cryptic, que geraram uma repercussão negativa muito grande. Esses aplicativos possibilitavam o compartilhamento de segredos ou pequenos comentários de forma anônima, o que resultou em diversos casos de cyberbullying. A fundamentação dos bloqueios se deu pela violação à proibição constitucional ao anonimato. No ano seguinte, em fevereiro de 2015, houve o primeiro bloqueio judicial ao aplicativo WhatsApp, que tem sido o maior alvo dessas decisões, com 4 bloqueios já decretados. Todas as ordens de bloqueio tiveram como fundamentação o descumprimento reiterado de ordens judiciais, que determinavam a interceptação de mensagens ou fornecimento de dados. Enquanto a primeira ordem não chegou a ser executada, as demais foram, e o aplicativo foi bloqueado por períodos variáveis nos anos de 2015 e 2016. Também vale lembrar a ordem de bloqueio do aplicativo Uber, em abril de 2015, com o fundamento de que o aplicativo servia para o transporte clandestino de pessoas. Essa ordem, contudo, não chegou a ser executada. Atualmente, o Uber é a aplicação de internet sobre a qual estão caindo a maioria das ameaças, com medidas que visam a proibição do serviço em diversos lugares do país. Na cidade de Campinas, em São Paulo, por exemplo, aconteceram algumas interceptações policiais a motoristas do Uber. Além disso, em Belém, no Pará, foi aprovado um projeto que proíbe tanto o Uber quanto aplicativos semelhantes. Fora o relativamente extenso histórico de ordens de bloqueio à aplicação de internet, o Brasil também se destaca com relação ao número de pedidos de exclusão de conteúdo online que envia para provedores de aplicação. É isso que afirma o ranking disponibilizado pela Google no seu relatório de transparência. Segundo ele, o Brasil perde apenas para a Rússia em número de pedidos de remoção de conteúdo. Somente para a empresa Google, desde o ano de 2009, foram enviados cerca de 5 mil pedidos de remoção, referentes a mais de 50 mil conteúdos a serem excluídos, sendo que desses pedidos, cerca de 60% foram atendidos. Segundo o relatório de transparência, os pedidos de remoção de conteúdo aqui versam principalmente sobre difamação, privacidade e segurança e leis eleitorais. Além disso, apenas em 2016 foram 745 pedidos de remoção direcionados à Google, com uma taxa de 65% de eficácia. Já o relatório de transparência do Facebook menciona 3.570 pedidos de remoção com uma eficácia de 76%. Os relatórios da Google e do Facebook também revelam números de pedidos de divulgação de conteúdo de comunicação e de quebra de sigilo telemático. Segundo a Google, houve 1.885 pedidos dessa natureza no ano de 2016 e 1.046 já no primeiro semestre de 2017, com 60% de eficácia. O Facebook, por sua vez, computou um número de 3.520 pedidos de divulgação de dados, sendo que aproximadamente 52% desses pedidos foram atendidos. Ainda com relação ao Facebook, é importante mencionar os diversos pedidos de fornecimento de dados realizados à empresa por causa do aplicativo WhatsApp. Esse aplicativo foi comprado pelo grupo Facebook e, por isso, existe um entendimento de que a empresa tem legitimidade para lidar com os processos relativos à sua agregada. Isso se baseia na interpretação do artigo 11 do Marco Civil da Internet na sua previsão sobre grupos econômicos.
Por sua vez, as alegações do Facebook de que não é possível cumprir com as ordens judiciais resultaram em diversos bloqueios do WhatsApp no Brasil, como a gente mencionou anteriormente. A razoabilidade dos bloqueios, a discussão sobre grupos econômicos e a execução de decisões de autoridades brasileiras são temas muito importantes na governança da internet no Brasil. Se você se interessa por esses assuntos, acompanhe o nosso blog e as nossas redes sociais e inscreva-se no canal.